Muito boa tarde, ótimo sábado para você, TV Esportes chegando até vocês e trazendo atrações do esporte, de todos os esportes. E nós começamos com a série Por Dentro do Jogo da TV Brasil, acompanhando o atletismo e o paraatletismo olímpico. Vamos ver. Disputado desde a primeira Olimpíada, em 1896, o atletismo é o esporte mais tradicional dos Jogos Olímpicos. As pistas já revelaram mitos. Entre eles estão os norte-americanos Carl Lewis, que conquistou 9 medalhas de ouro, e Jesse Owens, um atleta negro que, na Alemanha de Adolf Hitler, venceu 4 provas e silenciou o Estádio Olímpico de Berlim. Histórias que se transformaram em lendas e que fazem do atletismo um dos esportes mais populares da Olimpíada. O público fica maravilhado, né? O primeiro a chegar e só sai realmente quando acaba o salto com vara, que é uma das provas mais demoradas, né? Demora 3-4 horas e o público fica ali aguardando o final. Edgar sabe bem do que está falando. Em 2 Olimpíadas, ele correu os 1.500 metros e até hoje lembra da emoção de ter participado dos Jogos. É um momento mágico, né? Hoje nós estamos aí, a tocha está desfilando pelo país inteiro e é um momento de paz. É isso que os Jogos simbolizam, né? 205 países participando, imagina tudo isso aqui dentro do nosso país. O atletismo é o esporte que distribui o maior número de medalhas, 141, em modalidades como corridas, saltos e arremessos. No Rio, o jamaicano Usain Bolt pretende levar 3 dessas medalhas e se tornar tricampeão olímpico nos 100 e 200 metros rasos, além do revezamento 4x100. Aos 30 anos, Bolt é a principal estrela do atletismo mundial. Na equipe brasileira, as maiores esperanças estão no revezamento 4x100 masculino e no salto com vara, com Fabiana Müller, que sonha em repetir a última medalha de ouro do país, conquistada por Maureen Maggi no salto em distância em Pequim. Uma tarefa difícil, mesmo competindo em casa. Desde os primórdios do atletismo no Brasil, ele é uma modalidade que sempre foi praticada pelas classes sociais menos providas de recurso. E por conta disso, a gente sempre tem dificuldade em conseguir patrocínio. Mas a gente espera ainda assim conseguir medalhas com a Fabiana, com revezamento 4x100, masculino. Na Paralimpíada, o atletismo também faz parte dos Jogos desde a primeira edição na Itália, em 1960. O Brasil já conquistou 109 medalhas e é uma das potências do esporte. Wanderson Silva sonha em manter essa trajetória de vitórias no Rio. Ele disputou a Paralimpíada de Londres e pretende participar mais uma vez das provas de lançamento de disco e de arremesso de peso. Londres, para mim, foi uma conquista pessoal. Hoje em dia, eu costumo dizer que agora esse sonho meu de estar no Rio 2016 é um sonho coletivo, né? Para mim, vai ser uma motivação a mais, até pelo meu filho me ver competindo, ele tem 5 anos, né? Além de atletas experientes, a delegação paralímpica brasileira também vai contar com estreantes que estão se preparando para disputar as medalhas nos Jogos do Rio. Jorge é um deles. Ele vai participar da prova de salto em altura e está ansioso para competir. A gente tem que preparar a mente, tem que deixar a mente bem tranquila para poder já gravar as coordenações de corrida, a coordenação de salto. O negócio agora é treinar e ir à frente. Com o frio, o pessoal que curte malhar e manter a forma com exercícios tem que seguir certos cuidados. Então, vamos às recomendações.
O frio chegou e é preciso manter a rotina de atividades físicas. Mas será que mesmo para quem já está acostumado a se exercitar, não dá uma preguiça de ir para a rua ou para a academia? Tem que vir acompanhado, o parceiro chamar para a gente vir, né, com companhia, fica mais fácil, mas dá preguiça sim, é mais difícil. O verão é bem mais propício, né, deixa a gente mais disposta, mas em compensação também, em contrapartida, o frio, a atividade física depois, no período do frio, te deixa mais disposta para o restante do dia. Só às vezes para chegar, depois que a gente chega, aí não tem preguiça mais, é só, o importante é chegar, depois que chegou, aí só vai. Tem que ser bem, preparar bem para o treino e depois o restante é tudo igual, alongar bastante no final. Como disse o André, um bom aquecimento é importante para evitar lesões, principalmente durante o outono e o inverno. E há outras dicas para quem pratica exercícios no frio. No inverno a gente tende a gastar um pouco mais de calorias. O nosso corpo precisa de mais energia para manter a temperatura corporal, para a gente regular a nossa temperatura corporal. Então, para atividade no inverno, geralmente a gente necessita de uma alimentação um pouquinho mais... digamos pesada, assim, com mais calorias. Mas é importante se hidratar, no mínimo 2 litros e meio, né, de líquidos durante o inverno também. Mesmo que a gente tenha uma falsa impressão de não estar suando, transpirando tanto, a gente está queimando igual e desidrata igual. A boa notícia é que quem enfrenta as baixas temperaturas consegue resultados mais rápidos. É a melhor época para a gente emagrecer, definir a musculatura, ou quem trabalha, que é em termos de resultado de hipertrofia, aumento de massa muscular, como a gente tem um gasto calórico maior, cuidando da alimentação certa, fazendo atividade física certa, os resultados vão aparecer mais rápido fazendo o treino durante o ano todo, mas principalmente no inverno. Mas vale lembrar que os benefícios devem ser pensados a longo prazo e é importante manter a atividade física o ano inteiro. Me cuidar o ano todo com alimentação, ingerir bastante líquido e atividade física sempre o ano todo. E na disputa de vagas para os Jogos, mais 3 atletas se somaram à equipe olímpica brasileira. A carioca Fabiana Moraes venceu nessa segunda prova dos 100 metros com barreiras do Campeonato Ibero-Americano e garantiu a classificação pela primeira vez para os Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. Na mesma prova, Mayla Machado ficou em segundo e também obteve índice para disputar a Rio 2016. Com 35 anos, a paulista de Limeira fez 12 segundos e 99 no calor do subúrbio carioca e vai disputar a terceira Olimpíada. Só para você ter uma ideia, a temperatura no momento da disputa da prova era de 30 graus Celsius. Até então, nenhuma atleta brasileira havia conseguido índice olímpico nessa prova. O susto ficou por conta de Franciela Krazuk, na final dos 200 metros, que sentiu dores na coxa direita na reta final e abandonou a prova. Ela deixou a pista com auxílio de cadeira de rodas e, nesta prova, Cauísa Venâncio obteve índice olímpico ao chegar na terceira colocação, com 23:18. E em São Leopoldo, o projeto Viver Bem oferece aula de skate ao público. A matéria é da nossa Fevale, nossa parceira no Vale dos Sinos. A pista de skate, ao lado do ginásio municipal, recebe agora, além dos skatistas frequentadores, a comunidade interessada em aprender mais sobre este esporte. É através do projeto Viver Bem que as aulas gratuitas são oferecidas para a população leopoldense a partir dos 6 anos. O skate hoje, tá? A proposta dele é difundir, trazer a ressocialização para jovens e crianças, enfim. E o skate ele tem uma particularidade onde tu precisa só do skate para te praticar atividade física. Diferente dos esportes coletivos, onde tu precisa de alguma pessoa para te poder participar ou poder jogar, o skate tu precisa só de boa vontade e de um skate para poder praticar. Fernando é quem dá as aulas de skate para a comunidade. Ele conta que os benefícios do esporte são muitos.
Como é um esporte meio complexo e está envolvido dentro dos esportes radicais, né, ele exige muita concentração e técnica para a gente poder praticar ele. Então isso aí acaba estimulando um pouco da concentração das crianças e do praticante. E mais os aspectos físicos e fisiológicos que o praticante ganha ao praticar o skate, né? Vitor é um exemplo de como o skate pode fazer bem. Ele frequenta as aulas com os filhos e já percebe melhoras na saúde. Eu faço também aqui o skate com meus filhos e faço também câmbio lá no ginásio. Eu acho uma iniciativa fantástica, então de parabéns. E sentiu alguma melhora assim na tua qualidade de vida, na saúde? Com certeza, senti muita diferença. Até inclusive essa semana eu até observei uma coisa assim. Eu estava trabalhando, tarefas que eu fazia normal, eu, de repente, assim, bom, mas que rápido que eu fiz, eu me surpreendi a mim mesmo. Já mudou muita coisa na minha vida. A mente mudou tudo. Está muito bom, está excelente. Outro frequentador das aulas é o pequeno Davi. Com apenas 7 anos de idade, ele já participou de campeonatos estaduais e nacionais de skate. Então, Davi, com quem tu vem aqui fazer as aulas? Com meu pai. E quantos dias? Muitos dias. E tu gosta de andar de skate? Sim. Por quê? Ah, o skate é um esporte que tu pode brincar com os amigos, fazer campeonato. O importante é se divertir nos campeonatos, conhecer mais amigos. A paixão do Davi pelo esporte é tanta que ele sonha em continuar competindo no futuro. E quando tu crescer, tu quer participar de muitos campeonatos? Sim. Ah, o meu sonho é ir pra mega rampa. Para que o público encontre o local em perfeitas condições de uso, a Associação dos Skatistas de São Leopoldo também colabora com a manutenção do local. A gente tem um grupo, né, de membros da associação, que são formados por 12 pessoas, que todos são colaboradores voluntários, né? Na verdade, todo mundo tem trabalho, sua vida particular, mas a gente, na medida do possível, como pode, vem e ajuda as crianças, né? Auxilia no equipamento individual, de segurança, aquelas primeiras aulinhas de o primeiro embalo, início de rampa e tal. Quem ficou interessado em participar das aulas de skate, elas acontecem 3 vezes por semana, nos turnos da manhã e tarde. Eles funcionam todas as terças e quintas-feiras, da parte da manhã é das 8h30 às 9h30 e da tarde da 1h30 às 12h30. Agora, como aumentou muito o número de alunos, nós estamos abrindo uma turma na quarta-feira também, que é nos mesmos horários das outras aulas. Bem legal o projeto Viver Bem. Parabéns à comunidade leopoldense. Nós agora vamos a um breve, brevíssimo intervalo e na volta eu converso com o mestre Conrad Lee, que nos fala sobre o Kendo. A gente já volta, um instante só. Muito bem, de volta no TVE Esportes, conversando agora com o professor, instrutor e mestre de Kendo, Conrad Lee, que nos dá a honra da sua presença. Professor, obrigado pela presença, boa tarde, seja bem-vindo à TVE, ao TVE Esportes. Boa tarde, obrigado, Farid. Vamos falar um pouquinho do Kendo? Uhum. Sim, sim. O Kendo é uma arte marcial japonesa, semelhante à esgrima, né? Utilizamos uma espada para atingir certos alvos. Eu estou com a espada, sem querer interromper, mas já interrompendo, que é o shinai. Isso. Que em japonês, shinai quer dizer espada de bambu. Uhum. Com essa espada que se faz a luta, os confrontos, correto, né? Correto, a gente empunha a espada e nós temos aqui o equipamento, né, com os alvos específicos. Então temos o capacete, que é o men, o topo da cabeça é considerado um alvo válido. Aqui bate, aqui? Geralmente na parte de cima da cabeça. Você pode aqui ver aqui onde está desgastado no capacete. Opa, é dentro do seu dedo. Onde são os aqui, o alvo preferencial, exatamente. Exatamente aqui, ó. Uhum. Aqui onde mais sofre o desgaste das pancadas. Exatamente, né? Nós temos também... Mas aqui é bem resistente, né? Sim, mestre? Isso aqui é uma grade de alumínio bastante dura. Ela... O mais provável é que você quebre a espada antes de quebrar a arte. Ah, sim, não vou quebrar, não se preocupe. Não. Certo. E aqui são as luvas? São as luvas chamadas cotês.
Cotês. Então, os alvos são os pulsos, tanto o direito como o esquerdo podem ser considerados então, alvos também. Então, eu, como seu adversário, eu vou tentar bater aqui. Exatamente. Não na mão, mas no pulso em si. Né? O alvo ideal é exatamente no, entre... Né, o, aqui e aqui. Exatamente. É no, onde no há pulso. A maior proteção, para quem está assistindo em casa, o TV Esportes, aqui, ó, a maior proteção, aqui é bem protegido, uhum, né? Isso. Né? Não sente? Sente o impacto, sim, mas se o golpe é feito com o nível de força correto, ele não causa lesões. Evidentemente mas... que se não tivesse sem luva, quebraria a mão, né? Sim, já temos situações de pessoas que golpe na posição errada, às vezes com a mão na posição errada, pode sim até Vamos quebrar colocar a luva aqui, professor. Uhum. E esse material aqui que parece mais escudo, o colete da Brigada Militar, mas não é? Esse aqui é chamado tare, a gente usa para proteção para a parte de baixo do corpo. A parte de baixo do corpo não é alvo, é realmente apenas para proteger, né, a parte da cintura para baixo. Seria a parte dos Países Baixos? Isso, isso. Ah, sim. Né? O play center. É. Certo. E esse daqui é o do, esse sim, a gente veste. Esse aqui é pro peito? A gente ao redor da barriga. Ao redor da barriga. Bem aqui, você vê, ele tem o espaço lateral para permitir o movimento livre dos braços. Show de imagens que o índio está mostrando pra e gente. E aí os alvos são as laterais então, do corpo. Então, o senhor fica com o que eu vou mostrar aqui. Aqui. E esse lado também. Aqui, agora eu lhe pergunto. Uhum. O senhor tira um pouquinho a mão esquerda aqui. Sim. Se eu lhe bater aqui, eu não posso lhe quebrar a costela? Não, porque geralmente o golpe, ele vai pegar, sinceramente, ele pega aqui na parte embaixo do braço. Embaixo então, da axila. Exatamente, não vai quebrar a costela, ele vai doer bastante já, já levei golpes nessa área, mas não chega a quebrar a costela. Sim, o interessante da proteção da cabeça, nós estamos mostrando o que é o Kendo, né? Poucas pessoas sabem o que é o Kendo. É que o capacete, levanta aqui, mestre, por favor, me ajuda. Sim. Ele tem uma proteção... o senhor está de óculos. O senhor pode tirar o óculos e botar ele um pouquinho para a gente? Uhum. TV é assim, a TV de todos os esportes, que mostra tudo. Nós estamos falando do Kendo. Porque, para deixar bem didático e para mostrar para o nosso telespectador como é que funciona, porque a gente vai estar vendo imagens. Uhum. O professor não pratica de óculos, sim de lente, não, né? Lente de contato, exatamente. Lente de contato. Olha só que interessante. Então, eu vou... sendo o seu adversário, bater aonde? Aqui? O alvo principal é o topo da cabeça. É o topo da cabeça. É permitido um pouco nas laterais, no corte diagonal, mas abaixo aqui, mais perto do nível da orelha, já não é considerado o alvo correto. Aí já seria uma falta. Não necessariamente falta, apenas não é marcado ponto. E aqui, essa parte aqui dos ombros? É, isso aqui não é alvo, é apenas para proteger caso a espada deslize e acerte o ombro da pessoa. E ela pode invariavelmente deslizar? Em situações, sim, de competição, é possível, né? A pessoa, porque os dois estão se movimentando, a pessoa tenta desferir um golpe, pois a pessoa não. desvia e a espada pode escorregar, sim. Muito obrigado, o senhor foi muito gentil e muito didático. Uhum. Me diga uma coisa, existe uma graduação no Kendo? Sim, existe uma graduação. Todos Eu não os... larguei mais o bambu, viu? Não aqui. Tem problema. Todos os iniciantes começam no nível de sexto kill e é... contado regressivamente até o primeiro kill. O primeiro kill é o nível abaixo da faixa preta. A partir disso, você conta dans, como no karatê e no judô, e aí você volta a incrementar. Então, primeiro dan, segundo, terceiro, assim em diante, até a graduação máxima hoje em dia, que é o oitavo dan. A arte marcial, ela se caracteriza, né, todas as artes marciais, pela disciplina. E quero crer que não seja diferente no Kendo. Não, não é diferente. O Kendo, como toda arte marcial, exige bastante disciplina, porque as artes marciais requerem que você faça movimentos e golpes precisos. Então, isso daí você só realmente consegue adquirir ao longo do tempo e com repetição. Então, sim, precisa bastante disciplina e bastante paciência para fazer centenas de repetições até o corpo em si acostumar e o movimento se tornar quase como... um reflexo. Tá vendo aí, Marta? Tá meio engraçado esse bambu bem na minha frente aqui. Deixa eu botar ele aqui do lado. Professor, hoje em Porto Alegre e em nível de Rio Grande do Sul, se pratica onde e quantos praticantes nós temos no Kendo? Em Porto Alegre, nós praticamos no Teresópolis Tênis Clube. Sim. Nós temos ao redor de 20 participantes, mais da metade deles já possuem seu próprio equipamento completo. Nós temos grupos afiliados também em Santa Maria e em Rio Grande.
Há também um segundo grupo em Porto Alegre, mas é um grupo separado de nós que também treina Kendo e também é reconhecido pela Federação Brasileira. Sim. E como é que está ranqueado o Rio Grande do Sul em termos de Brasil? Nós ainda estamos, obviamente, comparado com o número de praticantes, número de graduados em São Paulo ou até no Paraná, nós estamos, obviamente, abaixo. Mas nós, principalmente... Pela colônia japonesa, exatamente, maior, tanto em São Paulo quanto no Paraná. Exatamente. Né? Mas com os nossos novos grupos afiliados em Santa Maria e Rio Grande, nós estamos tendo bastante iniciantes na categoria, de modo que nesse ano, por exemplo, em março, no Campeonato Brasileiro de Aspirantes, em São Paulo, nossa delegação foi bastante grande. Nós tivemos duas equipes completas de 10 atletas competindo lá, que é um número comparável aos outros grupos, né, seja São Paulo ou no Paraná. Muito bem. Quem quiser praticar, participar, ver uma aula, fazer uma aula experimental, é possível? Sim, é possível. Nós até insistimos que a pessoa faça uma ou mais aulas experimentais para ela ter uma ideia, né, se a atividade é uma atividade que ela vá gostar de fazer. Né? Arte marcial tem a palavra arte. O telefone está na tela, né, para quem quiser mais contatos. Uhum. Né? Desculpa, interrompi o senhor. Eu gosto de dizer, né, que arte marcial tem a palavra arte nela. Né? Então, isso indica que, por mais que a pessoa goste da atividade e tudo, ela precisa saber se ela consegue se adaptar para poder fazer. Eu sou horrível em desenhar. Eu gosto, se eu poder dizer, eu gosto de ser um artista, mas eu sei que eu nunca vou ser porque eu sou muito ruim de desenhar, por exemplo. Então, nesse aspecto, eu quero dizer, arte marcial é semelhante. Então, nós convidamos, até dizendo, as pessoas façam aulas experimentais para você ter uma ideia. Se você, eu consigo fazer, eu gosto de fazer, e aí sim você, né, faz se matricula oficialmente como um aluno. Muito bom. Professor Conran Lee, instrutor de Kendo, mestre, uma referência em termos de Rio Grande e de Brasil. Muito obrigado pela presença aqui no TVE Esportes. A TVE é o esporte, é a TV de todos os esportes, inclusive do Kendo. Muito obrigado pela sua presença e venha sempre que achar necessário, sempre que tiver uma competição. Nós somos parceiros do Kendo. Obrigado, Farid. Muito obrigado pela gentileza de participar do nosso TVE Esportes. E no esporte radical desta semana, muito barro, velocidade, adrenalina para acompanhar o motocross. Então, fica ligado aí. Muito legal, né? E você que curte esportes radicais ou tem um amigo, um vizinho que pratica skate, slackline, rapel, bike, escalada, enfim, sobe em árvore, é só gravar um vídeo e nos mandar. O endereço está na tela, facebook.com/TVE Esportes. Ok? Nossa próxima matéria também vem do Vale dos Sinos. Muito legal e divertida. São os Jogos Germânicos. Confira. Das atividades no campo, da tradição alemã. Diferente para mim, porque eu não trabalho, nunca me criei na roça, mas eu tô mais participando que meus guris pediram para mim participar, que eles não acharam alguém que se dispunha para fazer isso aí. Eu disse, não, tô pronta, vamos lá. Depois eu quero ainda pegar a galinha. Enquanto os homens serram, as senhoras ali fazem crochê. Sapatos são confeccionados para serem doados à UTI neonatal do Hospital de Estrela. Eu adoro fazer essas coisas. Então é muito bom ajudar as crianças que estão com frio.
O casal e eu acho muito importante a gente ajudar a fazer. Sim, já fiz o sapatinho de crochê, fui a primeira a terminar e agora vou participar aqui também. Vamos ver o que vai dar, não sei. Opa, pode pegar o rabo, então, disso. Opa, laçou, vem, não. 11 provas, como essa, por exemplo. Carregar um carrinho cheio de lenha, tirar um milho do sabu e por aí vai. Dia de jogos na Cidade de Estrela, com uma pequena diferença, né? É uma atividade que resgata aquelas atividades do dia a dia, algumas com algumas modificações para tornar um pouco mais lúdico, mas realmente a aceitação é fantástica. Se percebe no público a cada ano um aumento maior, pessoas vindo de mais distantes lugares para poder acompanhar de uma forma divertida. E o pessoal, né, aceitou muito o nosso convite, entendeu a proposta, 10 equipes, 300 participantes, e realmente uma satisfação muito grande trabalhar, estar à frente dessa equipe e promover esse belo evento. Cerca de 300 participantes divididos em 10 equipes. Jogos Germânicos, competição dentro da programação do MyFest, mês dos 140 anos da Cidade de Estrela. Show de bola. Não sei como é show de bola em alemão, né? Deve ser... Mas é show de bola. Olha só, na volta do intervalo, a gente vai falar sobre o projeto Esporte Mais e Inclusão Social através do esporte. É em seguida. Então, como eu digo sempre, fique aí que eu te espero aqui. No TV Esportes recebemos a professora, coordenadora do projeto Esporte Mais, professora Fernanda Mikaelsen, do Lindóia Tênis Clube. Professora, boa tarde, prazer em tê-la aqui no programa. Boa tarde, Farid. Tudo bem? Tudo jóia. Nos fale um pouco mais, então, desse projeto tão espetacular que é o projeto Esporte Mais. Bom, o projeto Esporte Mais é um projeto que visa trabalhar com pessoas com deficiência e sem deficiência, através da inclusão social e vertentes do lazer, como o esporte, né? Procurando sempre desenvolver todos os envolvidos nesse contexto. Pois é, num momento tão difícil que se vive, não só em termos de país, mas de violência, de desemprego, de uma série de outras questões, a inclusão social através do esporte, mais do que nunca, ela é fundamental, né? Fundamental. A gente consegue fazer, além de um resgate social, todo um trabalho de autoestima, segurança, né, independência dessas pessoas. É muito importante. Bom, e o Lindóia Tênis Clube abraçou de todas as maneiras. O Lindóia, que é um dos clubes mais tradicionais de Porto Alegre, um clube de mais de 60 anos, um clube que é referência não só na capital, mas no estado e no país, abraçou essa causa que é tão nobre, né, professora Fernanda? Sim, o clube como um todo, diretoria, presidência, sócios, a gente se sente muito amparado, muito apoiado e muito feliz lá dentro daquele espaço. O trabalho com o paradesporto, ele tem um significado especial, diferente? Todo o trabalho com esporte, com jovens ou com adultos, ou na melhor idade, que trata da questão desportiva, ele é gratificante. Mas quero crer que com o paradesporto seja mais gratificante ainda. É, trabalhar com o paradesporto é tu conseguir enxergar a superação a cada dia. Saber que é possível. E saber que é possível. E, às vezes, até mostrar para a sociedade que aquele indivíduo é capaz. Que ele não precisa estar dentro de casa, ou escondido em clínicas ou tudo mais. Ele pode estar incluído na sociedade e ser tão capaz quanto qualquer outro indivíduo. E que não pode ser tratado como um coitadinho, né? De jeito nenhum. Porque o que mais deixa com a autoestima baixa e com, assim, uma certa ansiedade, até um quadro depressivo, é tratar uma pessoa com alguma deficiência de coitadinho, né? Todos somos iguais, todos. Perante a sociedade, perante o mundo, nós somos iguais. Bom, o grande exemplo que nós temos lá no Lindóia e nesse projeto Esporte Mais é o Alexandre Barbosa, que é nadador, que é para-atleta, tem mais de 30 conquistas
e que hoje representa o Lindóia. E eu gostaria que a professora Fernanda contasse um pouco da história do Alexandre, que é literalmente uma história absoluta de superação. Sim. Bom, o Alexandre, ele é da categoria S14. S14 é a categoria para pessoas com deficiência intelectual no desporto natação. E o Alexandre Barbosa começou a nadar fazem 3 anos. Ele não sabia nem mergulhar. E junto com este projeto no Lindóia Tênis Clube. Então ele começou a jornada junto com o Projeto Esporte Mais e o Lindóia Tênis Clube. E hoje ele está aí com índices muito bacanas, muito próximos ao que a gente tem de melhor nessa categoria, né? E ele está tendo oportunidades com o esporte de rendimento e capaz, com certeza, já de se profissionalizar na área. E teve uma mudança muito significativa na vida dele, no contexto social em que ele vivia. Todos os dias ele tem uma rotina de treinamento diária. Então, cada dia ele se supera mais, né? E isso traz muito prazer também para quem está trabalhando. Professora, uma outra questão, fora o Alexandre, que hoje já pode ser considerado, e é considerado, um atleta top, um atleta de ponta, né, de alto rendimento, uhum, né, na natação. Eu pergunto à senhora, o Projeto Esporte Mais, além da natação, ele envolve outros esportes? Sim, nós temos a natação, então, no Lindóia Tênis Clube, que acontece lá. Nós temos o atletismo, onde nós temos 50% dos nossos atletas, nós temos muitos atletas e de base também. 50% tem a deficiência e 50% não tem a deficiência. Então, somos o projeto para pessoas com deficiência e as pessoas sem deficiência começaram a se interessar e foi feito, então, para nossa surpresa, uma inclusão inversa, né? Então, nós oferecemos o atletismo, a natação e estamos começando com a bocha paralímpica. A bocha paralímpica? Isso. E o bom do esporte, né, e o que agrega no esporte é que não restringe-se ao atleta, há um envolvimento de toda a família, né? Isso. E envolve, por consequência, toda uma sociedade e toda especificamente uma comunidade, né? Com certeza. Com certeza. Certo. Professora, quem tiver interesse em participar, seja como atleta, seja como para-atleta, quem quiser apoiar, como é que faz para ter essa participação mais direta nesse projeto tão extraordinário, tão fantástico, que é o Esporte Mais? Tem algum telefone? Temos. A gente tem o telefone 51... Já está na tela. 98742434. E o nosso e-mail, que é esportemais1@gmail.com. Peço também que vocês curtam a nossa página no Facebook, que é a Associação Esporte Mais. Esporte Mais, assim, com o símbolo do mais, aqui como está escrito na minha camiseta. E vocês vão poder conseguir várias informações e seguir os nossos eventos e a nossa galerinha. Os apoios são fundamentais e todo o apoio é bem-vindo, né? Com certeza. Tem algum padrinho já que está participando, alguns padrinhos, ou vocês estão em busca desses padrinhos? Bom, nós estamos em busca, né? Por isso que a gente pede também, possam nos procurar na Associação Esporte Mais para saber os nossos horários de trabalho e poder conhecer pessoalmente. É bacana. O que a gente faz. E entrando no Face já vai conhecer um pouco. Né? Com certeza. Muito bom. Nós recebemos aqui no TVE Esportes, com muito prazer, a professora Fernanda Mikaelsen, do projeto Esporte Mais, um projeto abraçado, e não poderia ser diferente, pelo Lindóia Tênis Clube, que eu repito, que disse na abertura dessa nossa entrevista, desse nosso bate-papo, é um clube referência não só na nossa capital, no nosso estado, como no nosso país. Professora, muito obrigado. Eu que Seja bem-vinda sempre. A TV é a TV de todos os esportes e as portas estão abertas. Muito obrigada. A gente agradece também. E juntos somos mais. Juntos somos mais, não tenha dúvida nenhuma. Esporte Mais. Esporte Mais.
E no último dia 25, Porto Alegre teve o seu dia do desafio e recebeu aqui o campeão olímpico de vôlei, Marcelo Negrão. O Marcelo Negrão já está em Porto Alegre desde ontem e participando de uma série de atividades do Dia do Desafio, porque aqui é isso, a gente tem que incentivar as pessoas à prática constante de exercícios físicos. É, exatamente. A ideia é que as pessoas se movimentem, né? E nada melhor do que um dia como hoje, frio, tomar esse desafio de começar uma atividade física, começar a se movimentar. Depois vai chegar o calor, fica muito mais fácil. Mas hoje, realmente, o nome está dizendo tudo, né? É um evento bacana que o SESC promove todo ano, um evento de motivação das pessoas, acima de tudo, para a gente se movimentar. A gente sabe que uma pessoa saudável, uma pessoa que faz uma atividade física, vai ter uma vida melhor, uma qualidade de vida melhor. Esse é o objetivo do SESC, desse dia, do Dia do Desafio. Marcelo, tu que és um multicampeão, tem aí uma carreira consolidada. Olimpíada é sempre um diferencial para o atleta. Como é que é estar recebendo esses jogos aqui no Brasil? Bom, primeiro que a Olimpíada é o auge de um atleta, né? Você representar o seu país, a maior competição que existe no planeta, é uma coisa muito importante. Ganhar é uma outra coisa, é uma coisa que ninguém acredita, é um sonho realmente você ser um campeão olímpico e depois participar aqui no seu país. A gente está vendo aí, a gente está, né, em alguns meses aí da Olimpíada, a gente está vendo que os atletas são muito empolgados, os atletas estão bem preparados. Eu acredito muito que vai ser sim um recorde de medalhas. Pelo fato de ser aqui, pelo fato da adaptação, pelo fato da torcida a favor, da alimentação, do clima, eu acho que a adaptação a gente não vai sofrer, coisa que geralmente a gente vai um mês antes, quando é em outro país, para poder se adaptar, entrar no clima da competição. E aqui não, nossos atletas estão vivendo isso já, estão ansiosos também. Então eu acredito que vai ser muito bacana, eu acredito que a gente vai ter aí uma divulgação do esporte, que é o mais importante nesse período de Olimpíada. Costuma ser um legado dos Jogos Olímpicos o fato dos países sedes incentivarem esportes nos quais às vezes a gente era somente espectadores. Tu acha que a gente vai ter medalhas em esportes menos representativos? Não tem surpresas por aí? Eu acredito que sim. Eu acho que muitos esportes vão surpreender, muitos esportes vão começar a chamar a atenção, né, do nosso público. A gente está mais acostumado com o vôlei, com futebol, basquete, agora o handball está chegando muito bem, mas existem outras modalidades que de repente o brasileiro não conhece e que pode de repente, né, a gente plantar uma sementinha com essa Olimpíada e quem sabe ter mais um campeão olímpico que qualquer outra modalidade. Eu acho que o principal objetivo vai ser esse, o principal legado vai ser o legado do esporte. Eu acho que a gente vai conseguir mudar a cabeça do brasileiro em relação a isso. E por último, a questão da organização. A gente já recebeu uma Copa do Mundo. Estamos preparados? A Rio 2016 vai mostrar o seu papel também na questão de gestão? Eu acho que sim. Eu acho que pelo fato de ser apenas um estado, diferente da Copa do Mundo, que foram em vários estados, eu acho que ali sim, tudo concentrado num único lugar, a gente vai conseguir ter uma boa gestão. Acho que o Brasil tem sempre esse negócio de estar meio atrasado, a obra não vai, não sei o quê, mas chega na hora, dá tudo certo e a festa é muito bonita. E Paris, que é a sede da Eurocopa este ano, é a candidata aos Jogos Olímpicos de 2024. Tem o desafio de garantir a segurança aos torcedores e turistas que visitam o país, principalmente depois dos atentados em novembro do ano passado. Vamos ver. A realização de grandes eventos esportivos atrai os olhares do mundo. A gente viu isso aqui em 2014 na Copa e vai ver de novo este ano com a Olimpíada e a Paralimpíada do Rio. O aumento do número de turistas sempre esteve entre as metas dos organizadores. Mesmo já sendo um dos principais destinos turísticos do mundo, na França não é diferente. Ainda mais depois dos atentados de novembro do ano passado. De acordo com a Prefeitura de Paris, entre novembro e dezembro de 2015, o número de turistas na cidade diminuiu 15%. Em janeiro e fevereiro, foram menos 7%. A realização da Eurocopa, entre 10 de junho e 10 de julho deste ano, pode ajudar a recuperar um pouco do movimento turístico. Um dos alvos dos ataques de novembro foi o Stade de France, que vai receber a abertura e o encerramento da competição, o que poderia deixar os visitantes ainda mais preocupados. Mas os responsáveis pela segurança da Eurocopa e as prefeituras das 10 cidades-sede fazem coro afirmando que todas as medidas necessárias estão sendo tomadas. É,
Além dos estádios, os pontos turísticos também receberam atenção especial. E aí, há uma queda de braço entre os que querem um policiamento mais ostensivo e os que preferem um trabalho mais discreto, para não atemorizar os turistas. A cidade de Lyon será uma das sedes da Eurocopa e, segundo a prefeitura local, também teve o turismo abalado pelos ataques de Paris. O tradicional Festival das Luzes, realizado em dezembro, reunindo cerca de 3 milhões de pessoas, teve que ser cancelado em 2015. O número de turistas entre janeiro e fevereiro também foi menor do que em anos anteriores, mas mostra sinais de recuperação. E a Eurocopa é uma oportunidade de acelerar essa retomada. O palco da competição em Lyon será o estádio do Olympique Lyonnais, principal clube da cidade. O OL ficou conhecido no Brasil como Lyon no início dos anos 2000, quando Juninho Pernambucano participou da equipe que foi heptacampeã francesa entre 2001 e 2008. Inaugurado em janeiro de 2016, o estádio custou 450 milhões de euros, cerca de 1 bilhão e 800 milhões de reais, pagos por fundos privados. A segurança dentro e fora dos estádios é um ponto estratégico para os organizadores da Eurocopa. Atualmente, os torcedores franceses já precisam passar por barreiras de segurança que circulam os estádios, permitindo a entrada dos torcedores com ingresso e pessoas credenciadas. Durante a Eurocopa, eles vão ter que passar por uma barreira extra, que vai aumentar o perímetro de segurança em torno dos locais dos jogos. Em alguns pontos serão incluídos detectores de metais. Cada um dos 10 estádios da Euro terá em média 900 agentes de segurança privados presentes em todas as partidas. Como parte da preparação para a Eurocopa, no início de abril, os serviços de emergência franceses fizeram uma simulação de um ataque químico em um estádio, em Saint-Étienne. 120 bombeiros, mais de 60 policiais e 20 membros de equipes médicas participaram do exercício, que também mobilizou outras 450 pessoas. Mas se todo o aparato de segurança ajuda a tranquilizar os visitantes, o clima de medo pode prejudicar a festa que a Eurocopa promete ser. Segundo o pesquisador Pascal Boniface, diretor do Instituto de Relações Internacionais e Estratégicas, é contraditório a França dizer que está em guerra e, ao mesmo tempo, convidar os torcedores da Eurocopa a visitar o país. Para o cientista político, o risco terrorista que existe na França existe também em todos os países. Mesmo o Brasil, que não tem a mesma configuração geopolítica da França, vai ter que tomar medidas de segurança para os Jogos Olímpicos. De acordo com Pascal, atualmente todos os eventos importantes precisam deste tipo de medida. Mas é preciso falar menos e fazer mais, porque, para ele, a presença exagerada do terrorismo na imprensa ajuda a divulgar e a financiar os atentados. Bonifácio ainda avalia que a realização de grandes eventos como a Eurocopa e os Jogos Olímpicos são uma boa oportunidade de mostrar para o mundo uma imagem moderna e dinâmica, tanto para a França quanto para o Brasil. No próximo bloco, uma matéria muito bacana, muito legal no esporte do paradesporto. É o surf adaptado. Vale a pena você esperar bem pouquinho, porque a gente vai mostrar tudo para vocês. É um instante só. E o golfe, esporte que está voltando aos Jogos Olímpicos, também teve seu evento teste. Vamos conhecer o palco dos Jogos? Um campo de golfe novinho, construído numa área de quase 1 milhão de metros quadrados. O campo olímpico foi inaugurado no final do ano passado e nessa semana, durante o primeiro evento teste da modalidade, foi testado e aprovado pelos atletas brasileiros. 9 golfistas realizaram uma competição de exibição. Entre eles, a brasileira melhor colocada do ranking mundial, Miriam Nagel. Foi muito bom. Gosto o campo muito, foi maravilhoso. A condição está perfeita. É um campo que pode ser transformado de um campo agradável para um jogador comum a um dos campos mais difíceis do mundo, se eles quiserem, para os profissionais.
A inauguração do Campo Olímpico, localizado na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro, foi muito esperada, já que a obra esteve cercada de polêmicas. Em 2014, o Ministério Público questionou o impacto da construção numa área de preservação ambiental. Ativistas realizaram diversos protestos contra o campo. E após muitas batalhas na justiça, a prefeitura conseguiu a liberação da obra. Recentemente, um laudo pericial afirmou que o campo teria ajudado a recuperar a área antes degradada. Já houve uma conclusão do perito judicial que veio, analisou em dezembro, do ponto de vista ambiental, o campo. O laudo que ele soltou dia 24 de fevereiro deixa muito claro que o campo não houve nenhuma degradação. Muito antes, pelo contrário, que o campo de golfe está contribuindo para melhorar a biodiversidade da região como um todo. Além da oportunidade dos golfistas brasileiros experimentarem o local de prova dos jogos, o Comitê Rio 2016 também aproveitou para avaliar o campo de golfe, o trabalho dos voluntários e ainda a tecnologia usada na apuração dos resultados. Dá para fazer um balanço, sim. A gente tem conversado durante o evento todo com a Federação Internacional. Atingimos o nosso objetivo, que é colocar aqui uma oportunidade para os nossos parceiros que já vêm fazendo Jogos Olímpicos há anos, mas ainda não tiveram a oportunidade de testar uma competição de golfe, nossos parceiros de resultados, de cronometragem, enfim. Todo esse aparato que a gente não enxerga exatamente na competição, mas é fundamental para que ela aconteça com sucesso. O torneio representou uma oportunidade para os atletas conhecerem o campo olímpico, mas não contou pontos para o ranking mundial. Os brasileiros que participaram da prova ainda vão ter que se classificar e, para isso, a posição no ranking é fundamental. Os brasileiros já não vão ficar de fora, que tem uma vaga garantida por país sede. E essa vaga vai para o melhor brasileiro no ranking mundial em 11 de julho, que é quando fecha o qualifying, né? E a gente tem a possibilidade de conseguir até 2 no masculino e 2 no feminino. E para isso eles têm que continuar jogando e pontuando em circuitos na Ásia, na Europa, nos Estados Unidos, na América Latina. Tem muito jogo ainda para rolar. E para isso, basicamente, no masculino, se os dois brasileiros ficarem no top 300 e estão próximos disso, eles conseguem entrar. No feminino, no top 400. O evento não contou com a participação do público, mas teve uma galerinha que chamou a atenção. Foram as crianças do projeto Golfe para a Vida. Para eles é muita novidade, né? Assim, eles nunca tiveram a oportunidade de estar num campo de golfe, né? Primeira vez que eles estão num campo de golfe. E saber que o campo, depois das Olimpíadas, vai estar de portas abertas esperando por eles estão super empolgados, estão super felizes. Camille Abreu, de 14 anos, joga golfe há 2 e estava que era só felicidade. Maravilhoso. Bom, muito lindo aqui, bom para jogar. Depois dos Jogos do Rio, o Campo Olímpico de Golfe será aberto ao público e também aos projetos sociais envolvendo as crianças, que representam o futuro do esporte brasileiro. A Confederação espera que a existência de um campo profissional e acessível para novos atletas possa ser o começo de um trabalho de popularização do golfe no Brasil. É um passo importante, mas não é o único. Eu acho que é o passo importante que seja, continua sendo o primeiro. Nós precisamos de mais campos públicos no Brasil. Até que isso aconteça, o esporte não vai ser popularizado, porque é extremamente caro jogar golfe, porque você tem que ser sócio de um clube, e essa é a parte que mais custa. Com o Campo Olímpico e com o Projeto Social, a ideia é que a gente dê oportunidade para que muitas pessoas venham aqui, conheçam e passem a ser praticantes, mesmo que não venham a ser jogadores profissionais, mas que tenham contato com a natureza, que tenham contato com os valores do golfe, que tenham contato com uma modalidade completamente diferente de tudo que eles já viram. E no final de semana teve Copa Fevale de Futsal. Alô, galera do futsal, vamos acompanhar. Com a realização de 6 dos 9 jogos da rodada, no ginásio municipal Agostinho Cavazotto, em Novo Hamburgo, a UJR entrou em quadra com 4 categorias. O futsal social empatou com a Prefeitura de Sapucaia do Sul, em 3-3 e 4-4 nas categorias sub-11 e sub-13, sendo derrotado pelos sapucaienses por 7-2 na sub-15. A quarta rodada da Copa Fevale terá o seu complemento no dia 4 de junho.
E os atletas que vão aos Jogos do Rio, faltando pouco mais de 2 meses, se preparam e falam das expectativas de ir à luta pelo ouro olímpico. A Olimpíada é um evento que mexe com pessoas do mundo inteiro. Mas no quesito ansiedade, ninguém supera os 10.500 atletas que vão, de fato, fazer os jogos acontecerem. As origens e talentos são os mais diversos. Eles vêm de 206 países, disputam 42 modalidades. Mas todos têm o mesmo objeto de desejo, a medalha. No Rio, estarão em jogo 918 delas, 306 de cada cor. Em 2016, a contribuição do Brasil no meio desse monte de números vai ser a maior de todos os tempos. Até o momento, já temos 428 vagas confirmadas e o número ainda pode crescer. Já é, de longe, a maior delegação do país na história dos Jogos. O Brasil vai contar com a fome de veteranos, como José Roberto Guimarães, técnico da seleção feminina de vôlei. Ele próprio, um tricampeão olímpico. Eu, particularmente, acho que vai ser o maior desafio das nossas vidas. Os adversários nos respeitam, mas eles também estão se planejando para ganhar uma medalha de ouro há alguns anos. Os estreantes também vêm com tudo. Na natação, por exemplo, Ítalo Duarte pegou uma das vagas nos 50 metros livre e deixou ninguém menos que César Cielo de fora. Ele é um herói, é um exemplo para todo mundo, né? Eu acho que o esporte tem que se renovar. Dentro de 100 dias, a cidade vai ser invadida não só pelos atletas. Prontos para presenciar a história sendo feita, uma legião de fãs continua em busca de um lugarzinho na plateia. Foram colocados à venda 7 milhões e meio de ingressos. Mais de 60% deles já tem dono. A torcida sabe o que vale a pena acompanhar. O Arthur Zanetti na argola. Tenho fé na natação. Eu acho que assim que os atletas brasileiros, tanto no ciclismo, no vôlei, no basquete, têm um bom potencial. No quadro do Paradesporto, o assunto é no mar. O surf adaptado, muita criatividade, solidariedade e superação. Confira. Carol tem 10 anos e pode ser de poucas palavras, mas caminha segura para o mar. Ela conta o que sente quando está surfando. Eu me sinto feliz. Ela se divertiu no primeiro campeonato de surf para todos, uma competição para estimular a prática de esportes adaptados e promover mais sociabilidade e acessibilidade na cidade sede da Olimpíada. O surfista Carlos Burli, que já encarou ondas de 30 metros de altura, era um dos jurados da competição e destacou a coragem dos participantes. O mar hoje não tá fácil, tá um mar super difícil, tá? A gente chama de quebra-coca, onda quebra de vez na praia. Só entrar no mar e pegar uma onda já é nota 9. O carioca Davi Teixeira foi vice-campeão mundial em disputa realizada no ano passado pela International Surfing Association, Associação Internacional de Surf na Califórnia, Estados Unidos. Davizinho impressionou Gabriel Medina e pôde vencer seus medos em cima da prancha. Eu fiquei muito nervoso, todo dia de manhã, quando eu ia pra lá, eu passava mal de nervoso, mas quando eu entrava na água, eu ficava bem. Agora ele se prepara para o Havaí, em agosto. A emoção de Davizinho ao surfar pela primeira vez é uma de suas motivações. Parecia que eu tava voando, era a melhor coisa do mundo. O mineiro Felipe Kizu é campeão mundial de surf adaptado. Ele ficou paraplégico ao cair de uma varanda quando tinha 18 anos. O encontro com o esporte foi essencial para que seguisse a vida. Fez toda a diferença, porque eu já vim aí querendo voltar a surfar desde que eu me machuquei. A primeira coisa que quando eu abri o olho e falei, pô, eu tô paraplégico, e não é superação, não é nada disso, é pura diversão mesmo. O para-atleta acredita que o Brasil ainda precisa fazer muito investimento estrutural para permitir acessibilidade aos deficientes.
que no Brasil a estrutura de acessibilidade nas praias é péssima. Então a gente realmente necessita dos amigos, dos programas e de toda essa ajuda que eles dão pra gente. O Surf para Todos foi dividido em duas categorias. O estilo livre é voltado para os surfistas que possuem mais autonomia. Já o assistido é para o competidor que precisa do auxílio de um instrutor para voltar para a onda. Diego Leal foi um dos instrutores voluntários do evento. Representa gratidão, né? Porque não tem como explicar, não tem como pagar isso, esse momento, entendeu? O que eu posso fazer é estar aqui e participar e é muito gratificante para mim. Robson de Souza surfa há mais de 40 anos. Ele sofreu um acidente de carro há 18 anos e ficou tetraplégico. Robson desenvolveu ele mesmo uma prancha para surfar deitado. Não tinha nenhum tipo de movimento, né, dos braços. Mas eu montei um projeto chamado Mão na Borda, IPNE, projeto na estrada, com o objetivo de voltar para o mar. Aí desenvolvi uma prancha, voltei para o mar, comecei a surfar e vi que o limite, o impossível, está na mente dos acomodados. Depois de tirarem muita onda no mar, chegou a vez de premiar essa turma que já é vencedora. Sancler Lima, que teve a perna amputada há 5 anos, ficou em primeiro lugar na categoria assistido. A situação que a gente vive é limitado, né? E você ter esse prazer de navegar, pegar uma onda, pegar um jacaré, é para mim é essencial para minha alegria interior. A Carol ficou na terceira colocação no estilo livre e o Felipe Kizu foi o campeão da categoria. Quem entregou o troféu para ele foi o Davizinho. Ele aproveitou para deixar um recado para quem tem vontade de participar. Para vencer de si mesmo, se não vencer de si mesmo, não vence de ninguém, para ter 3 palavrinhas mágicas, fé, determinação, força de vontade e sempre acreditar em Deus, que Deus nunca vai te deixar tropeçar nessa caminhada. É, o ser humano sempre superando seus limites, com muita fé e com muita determinação. E com essa matéria de superação, a gente deseja que o seu final de semana seja de alegria, seja de paz. Um abraço a todos, um ótimo sábado, um ótimo domingo e sábado que vem a gente se encontra. Tudo de bom para vocês e até segunda-feira no Plano de Jogo. Tchau!